Nós podemos ter desfile. Podemos ter choco choco, tipo da velha guarda ou da tizê. Basta meter numa água quente. Basta meter todos os produtos, aquele músculo volta. Basta nos praticar o pompoarismo, nossa musculação vaginal volta. Se vocês têm pepito pequeno, mesmo pepito pequeno, trabalham muito para ter dinheiro. Porque ninguém aqui vai suportar pepito pequeno pobre. Trabalham muito para ter dinheiro. E saibam fazer as práticas de karateka lá na cama. Porque já é uma merda ter pepito pequeno pobre. E chegar ainda, me chupa, já te vieste. Mete só, já te vieste, ninguém é obrigada. Não, falei, tô mais solta. E elas também estão mais soltas, porque não tem muita coragem de dizer nos maridos de pilolô pequeno pobres. Já és pobre. Pelo menos tem uma mangueira dos bombeiros para pagar todo o incêndio na coada que vai se passar. Pobre, pepito pequeno. Axé, vai morrer solteiro. Vai morrer bem solteiro. Não queremos. Não que, um pilangudo pode não ter dinheiro. Tá, ainda vamos suportar porque... é a mangueira do mãe, já vai tentar apagar todos os incêndios. Tô pipi pequeno. Chega lá 2 minutos, 3 minutos, tchum. Não, pai, trabalha muito, já? Porque o pipito pequeno, quando trabalha muito, tem muito dinheiro, nós esquecemos. Nós temos orgasmo também pelo dinheiro. Temos. Ah, bonita, já tive muitos pipitos pequenos, tá, me dá muitos dólares. Olha um orgasmo. Aquilo é forçar, o quê? Mas na verdade, aquilo é forçar. Até ele se sente bem amado. Porque é o dinheiro. Você chuparam. Mas tu tá chupando bem pequeno. Tá a pegar só assim. Tá entendendo? Pra chupar mais o dinheiro. Tá entendendo? Não pode meter camisinha. Tem pipitos pequenos que já não dá pra meter camisinha. Você tá pegando, tá já assim. Roça, mana fina. E depois não tá assim bem carnuda. Que tem um bode de cu. Pra se abrir, tem que se abrir bem. E quando o pilolo é bem pequeno, aquilo é, tem que ser abertura de mundial. Tá entendendo? Aquele ele fica já se sentir o mais querido do mundo, tá entendendo? Agora, pepito pequeno, pobre, não queremos. Ia, não queremos. Mentirosamente, pá, adoro. Não, não é mentira. Não é mentira aqui, Oka. Não é mentira. Tem pepitos pequenos que não dá pra meter camisinha. Você meter a camisinha... camisinha pra sair. Porque tem os pequenos... gordos. Cambutas gordo. E tem aquele salsichê. Bebê. Aquele é forçar a entrada. Porque assim, é tão pequenininho. Nós somos grandes, tá? A rabuda. A mulher africana, a maioria, tem rabos grandes. Então o capilolé é tão pequeno, você tem que abrir mesmo. Agora, Kasumuna, eu acredito que você devia procurar outro conteúdo para fazer. Porque eu não sei se agora você ficou Maria Fifi, ficaste tia Fifi, Maria fofoqueira da internet. Mas eu até sou uma fofoqueira da internet. Mas eu fofoco de maneira diversificada. Eu falo dos famosos, falo de política, falo de futebol, falo de espiritualidade. É que tipo, já tá ridículo a tua obsessão contra mim ou a tua obsessão diante de mim, porque parece que, tipo, já, até vão já buscar, já foram até na casa da minha mãe, já foram, não sei o que, bebê, isso não me importa, mas é muito ridículo você estar a envolver pessoas que não têm nada a ver com o sistema, que não têm nada a ver com o game, e envolverem, só sujarem mesmo a imagem das meninas, em vão, deixem elas. Teu problema é comigo, vem falar de mim, fala da minha vida, deixa as miúdas. Tu não conheces quem é o pai dessa menina. Tu não sabes quem são as famílias dessa menina. Tu não sabes. Só estás a falar... Calma. O vídeo já vai poder continuar. É, mas antes, vou dar um breve aviso. Sou do lado do social do canal de um ex-TikTok. É, se és novo inscrito no canal, deixa um like nesse vídeo. É, na descrição tem um número do WhatsApp que tu podes mandar vídeos novos para poder ajudar no crescimento do canal. Ou seja, os vídeos podem ser do teu amigo, do teu pai, da tua irmã, da tua família, de pessoas que tu nem conheces, mas que tu sabes que esse vídeo vai ter relevância aqui no canal. Continua. Olha que estão a falar da tua irmã, olha que não sei o quê. É assim, pessoal. Primeiro, a minha irmã não se chama Bruna. A minha irmã que está no Dubai com a Isa não se chama Bruna. Primeiro já. Segundo, eu assumo só quem que vou pagar viagem para Isa, apartamento, hotel,
As pessoas já ultimam a milionária. Bebê, se na casa da minha mãe não tem portão, vou já pagar viagem. Pra... O que acontece é que a Isa colabora comigo. Do quê? Das promoções. A Isa, ela quer abrir um negócio, não é? E a Isa tem mãe, a Isa não tem pai, mas o pai da Isa deixou posses para ela. A Isa tem namorado, milionário rico. Então, eu não estou para pagar para ninguém. O dinheiro que a Isa me pagou foi para eu promover a página dela, ela ter um engajamento nas redes sociais, porque ela que abriu o negócio dela de pastas, de sapatos, de lingeries, essas coisas de eles ou de pestanas, para quem não sabe falar inglês, e whatever. E ela disse, Neto, como estou a pensar em abrir uma loja e sei que no Dubai tem um mercado muito diversificado, vou lá fazer uma pesquisa e, por enquanto, tu começas a promover a minha página. Eu pego e começo a promover a página dela. Como ela vai para o Dubai fazer um estudo de viabilidade, qual é o negócio que vai ser melhor para ela? Ela diz que vai para o Dubai. Eu digo, Isa, como tu falas muito bem inglês, a minha irmã quer conhecer o Dubai e eu quero fazer uns business lá. Ela vai para me dar o feedback, como é que é. Mas ela não sabe falar inglês. Podes ir com ela? Ela disse, Neto, sim, posso ir. Sim, claro que eu posso. Posso lhe traduzir, essa coisa toda. E foi o que aconteceu. Isa pagou o bilhete dela. Nem sei onde é que ela encontrou os dólares, porque os dólares estão tão altos na fazenda. Se eu, desde que deixei de fazer o negócio com a Nália, de Luanda, China, ou Estados Unidos, China, China, Angola, nunca mais sei o que é entregar dólares nos meus trabalhadores ou na minha... Confuso. Eu digo sempre, eu já não fico com pena quando... Nete, como assim já não fico com pena de vocês? Principalmente o povo africano. O povo africano é complexado, quer complexar os outros, é oprimido, quer oprimir os outros. Sempre a tradição, a nossa religião, a nossa tradição. As crianças da NASA já estão lá com 11 anos. As crianças da China já estão a montar os telefones. Vocês sempre, a nossa tradição, sempre a vos dormirem nos brancos. Sempre a vos mentirem nos brancos. Por quê? Porque quando a preta também faz... Olha, então, já tá se pica, silicone é xuxa falsa, essa cor se paculou. Não entende, é o game dela. Tá entendendo? Ela quer vender alguma coisa. Tu acha que os loiros iam ouvir música da Nicki Minaj, se a Nicki Minaj não ia ter a pele branca? Ela é burra, que se injetou pra ficar com aquela pele. Hã? Você acha que os loiros lá de Washington DC iam escutar música... De uma Beyoncé, se ela nem injetar um pouco na veia pra ficar um pouco branca com os cabelos lisos. Tem que ter alguma coisa que ele identifica pra ele ir no Rock in Rio escutar Beyoncé. Não é só hello, não. Isso é negócio. É negócio, bebê. Porque se você quer continuar com a tua vida aí daí na igreja, continua, não faz nenhuma mudança. Pra você, não vais vender mesmo nada, bebê. As brancas aqui em UK agora são enchimento nos lábios. É pra quê? É pra quê? Mas não escuto nada, ninguém eles falar mal. Não escuto nada, ninguém eles falar mal. A preta se mete xuxa, se pacula pra ficar bonita, pra ficar, pra lhe seguir em boi, pra vender uma coisa. Ela não gosta da pele dela. Aqui em casa já tá se fazendo tipo preta, mete virada, pra te vender alguma chobotice. E você, preta, aplaudir. Quando vê outra preta, é complexo. Tu é que és complexada. Tu é que és oprimida e queres oprimir outras mentes. Queres complexar outras mentes. Então aqui não é o teu lugar. Get out. Yeah. Não, Nicki Minaj é black. Beyoncé é black. Rihanna é black. Ciara é black. Mas todas passaram lá no paculo. Porque começaram mais escuras, terminam mais brancas. Michael Jackson era black. Vitiligo, chobotice. Chobotice. Tem que ter alguma coisa que é para vender também para as comunidades. Aqui no mundo tem mais pretos ou tem mais brancos? No vosso ponto de vista. No nosso mundo tem mais pretos ou brancos? A África tem pretos e brancos. Na Europa tem pretos e brancos que são nossos filhos. Na América tem pretos e brancos que são afro-americanos. E nossos filhos também, nós que estamos já vi aqui. E em outras partes. Mas o mundo está mais completo por brancos. O branco... Para vender alguma coisa no preto, ele até Lingala vai falar.
Até rápido. Teu marido também come fanche. De milho. De milho. De milho. Tá entendendo? De milho. Tá entendendo? Já te pisei bem. Não se faz aqui porque nasceu chip. Até dinheiro, sua confusa. Não se confunde. Já te pisei bem. Dinheiro todos têm. Dinheiro de eu comprar fumo. Todos têm. Não estamos a ver dinheiro das bebidas cardachas. Só engana esse povo do diabo. Porque nasci para ter dinheiro, para dar de range. Já te pisei mesmo bem. E sabe o que? Eu não vou te bloquear porque todo mundo já está a ver o quão baixo você está. Porque simplesmente você me chamava de baixa, de pobre, que não está crescendo. Agora já és comentarista, já és compradora. Já és compradora da live, meu Deus. Já és apoiadora. Bonita, continua a gastar o teu dinheiro aí. Vais gostar. Vai ver como eu vou te pisar bem. Eu, tava bem isso que você falaste ontem. Que você quer se evitar o vídeo das pragas tá na chobota. Eu quando te encontrar, não. Eu até não vou te fazer umas pragas tá na chobota, porque do jeito que esse tojo dente tá assim depois, ainda me mordes o calindolo, como você não tem mesmo força, ainda me mordes o calindolo. Vou te pegar primeiro duas cabeçadas. Vou pegar nessa tua xuxa, que tá tipo deste de mamar nos cães, sem filho. Vou enrolar, vou enrolar, vou enrolar. Puta você! Você! Espera! Espera! Ela é fã, mas ela é uma fã que se faz que é terrível, tá entendendo? Vou enrolar a xuxa, tipo... De... vou enrolar, quando de... Pum! Mas a cabeçada já foi, mas a xuxa ainda tá aqui, na minha mão. Aquilo é... Nem te milagre, a xuxa tá aqui na minha mão. Você... tipo, deu-me mamar nos cães. Espera! Assim já se sujaste. É fubá. É fubá, bonitinha. Tua cozinha. É fubá. Espera só aí. Esse moco bem grande. Aqui sempre. Olha pra você. Espera. Espera. Ontem ficaste toda acabada. O homem da sua vida ser desmascarado. E você que simula que só namoras com rico. Tá entendendo? Vou largar aqui, bonita. Ela, a Xuxa não vestiu ontem. Vocês viram essa moça não? Isso é o quando? Ei! Ei! Porra! Feitiços da Mungua. A outra porque ela quando crescer não. Quem sabe o futuro das pessoas é o Criador. É o mãe Jeová. Em nome de Jesus ele conhece desde o ventre da nossa mãe. Já tava mora destinado mãe da Choco Baby. Sei tchenchene, sei kenga. Mas a Choco Baby é uma outra pessoa. É uma outra história. É uma outra personalidade. Um outro ser. Aquilo que é de mal, de mim, que não vai lhe pegar. O que é de bom, que ela vai sair da mãe dela. A boca, a inteligência, a formosura, o swag, o catiringue. Isso sim vai atuar na minha filha. Meus comportamentos da chobotice não pode lhe atuar. E se lhe atuar, que eu sou mãe dela, vai ter um apoio e não vai ser falsa. Não, não, mostra assim o Jojo. Mostrava assim o Jojo. Eu mostrava o Jojo. Eu também estou farta de... Se vocês comentários que eu só mostro a chocotona porque é mulata. Eu não tenho o Jojo, não tenho a guarda ainda do Jojo. Quando o Jojo voltar, claro que eu vou estar aqui com o meu escuro, com a minha mulata. E ele sempre será o meu primogênito, o meu primeiro amor. Até do meu escuro sentiam a inveja do meu americano. Vocês. Chega, Mili, vamos explicar bem. Vamos ficar malucas. Explicare, vamos explicare. Obrigado por ter chegado até aqui. Inscreva-se no canal para não perder mais cena. Do Max na casa, ganha crazy, siga-me em todas as redes. Na descrição tem o número do WhatsApp que tu podes mandar vídeos para poder ajudar no crescimento do canal. Valeu, do Max TikTok na casa, família. Fui.